like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Bom dia, gente, mostrar aqui o dia a dia aqui no sítio. Aqui, ó, as galinhas tudo me acompanhando com fome. Cachorro aqui, ó, dando de mamar. Tem de tudo aqui nesse sítio, viu? Mostrar ali, Marica, tem uns cachos de banana. Deixa eu mostrar aqui, gente, o dia a dia aqui no sítio hoje. Marida aqui tirando uns cachos de banana. Chega! Dá pra ver a banana? Cadê, menino? Deixa eu ir pra aqui. Não, vai cair em cima de mim, peraí. Tchau aí, homem do campo. Tchau. Deixa eu mostrar aqui, gente. Ele tirando caixa de banana. Tô aqui com balde. Aí, já cheguei já tirando. Olha aqui, ó. Olha cada banana linda. Pô, machucou, não foi? Tô aqui com balde pra encher de banana, ó. Aí, menino, encher esse balde de banana. Pra me fazer geladinho. E a barriga também. Oxe, tá com fome. Vai. Eita, tem os cachorros, tá com fome, quer banana. Tem outro cacho aí? Tem. Tem outro ali, gente. Hoje é dia de tirar a banana aqui no sítio. Ali a galinhazinha andando com os filhotes. Deixa eu filmar aqui o sítio, gente. Me pediram pra me filmar o sítio. Estão com saudade das galinhas. Com saudade aqui do dia a dia aqui no sítio. Então, o pessoal pediu, tem que filmar, né? Deixa eu mostrar aqui o cacho de banana que tá aqui. Deixa eu ver. Ah, Jesus, não dá pra ver. Ah, dá. Ali, gente, ó. Outro cacho de banana que o marido vai tirar. Olha, tem o Nico aqui. Gente, olha o Nico. Chega, marido, que o Nico tá comendo a banana. Olha, gente. Eu não tinha nem visto, viu? Repare só. Deixa eu filmar agora as galinhas que também tá comendo as bananas. Peguei de surpresa aqui o Nico, ó. Tinha que filmar as galinhas. Meu Deus do céu. O Nico tá lá comendo. Comendo um pouquinho. É as galinhas, é tudo aqui atrás, ó. Aí, gente, as galinhas aqui. Se alimentando com banana também. Olha, eu quero as bananas, meu irmão. Vai dar tudo pras galinhas, é? Meu irmão. Vamos lá tirar. Aí. Tirar aqui o outro. Olha, gente, o Niquinho ali fazendo a festa. Comendo aqui a banana. O marido vai acabar com a refeição do Nico. Tá alto. Tá ali papito, oi. Papito sentando ali na cadeira. Gente, vou mostrar aqui os coelhos. Enquanto o marido aqui resolve se vai tirar, não vai. Já vai tirar agora? Vou filmar ali os coelhos. Me pediram pra me filmar os coelhinhos do sítio. Vocês veem, tá enorme, gente, os coelhos aqui do sítio. Daqui a pouco começar a vender, viu? Ó, o marido aqui fazendo arte. Hoje temos bastante banana no sítio. Essa eu vou querer uma, tá bem amarelinha, ó. Que delícia. I'm just sitting here.
Olha que legal. Hoje tem vitamina no sítio. Ai, chega, gente, a banana quase cai na minha cabeça. O marido não manda nem eu sair. As tartarugas comem essas folhas? Olha, gente, tem que botar pra tartaruga comer folha de bananeira. Eu acho que não pode não, acho que trava, né? Não, demais não, né? Eu acho que trava na barriga dela, não? Um pouco não. Ele vai ter por ver. Tudo bem. Vai ao carro. Tudo bem, garoto. Eu vou ali agora filmar os coelhinhos. Vou filmar os coelhinhos, gente. Tem umas crianças aí que tá me seguindo. E estão querendo ver os coelhinhos. Um abraço aí para todas as crianças que estão me seguindo, viu? Os filhos das minhas primas. Aqui, ó. Aqui é o campo de futebol, né? E aqui dá para ver os coelhinhos, aí. Tá daí, chorrinha. Aqui. Vou dar uma pausa aqui e vou rodear, viu? Deixa eu filmar, gente. Aqui os coelhinhos, que já estão enormes. Aqui no sítio. Me pediram para filmar. Que tá com saudade de ver os bichinhos do sítio. Olha só como tão enorme, ó. Tudo comendo ali, ó. Aqui. Para, churrinha. A churrinha quer fazer aqui barulho. Olha que lindo, ó. Tem um monte de coelhinho. Já eu estou vendendo, viu? Mari tá vendo aí os machos, as fêmeas. Pra poder vender o casalzinho. Pra não vender só o macho e deixar a fêmea. Aí vai ver o casal. Pra vender o casalzinho, viu, gente? Aí, garotada que me segue. Que pediu pra ver os coelhinhos. Estou aqui filmando pra você. Aí, como tá lindo. Venha na casa da tia Lu comprar seu coelhinho, viu? Que lindo. Deixa eu mostrar aqui a mamãe e o papai deles. Estão aqui no escurinho, deixa eu ver aqui. Aqui o papai e a mamãe. Estão comendo aqui mato. Olha um pretinho. Olha, grandão. Tá bom, Chico, eu vou filmar ali o pré da Índia, viu? Aqui, você está com saudade. Vamos filmar agora ali o pré da Índia. Deixa eu aqui. Tá aqui o tanque. De piaba, acho que é de piaba. Piaba. Deixa eu filmar ali agora o... Mato tem, viu, gente? Mas tem nesse sítio... É mato. Deixa eu ver se os pré da Índia moram aqui ainda, viu? Vamos ver. Se esses filhotes ainda moram aqui. Que cada dia o marido coloca num lugar. Ai, tá aqui, gente. Olha, aqui eles estão correndo, viu? Pra filmar é difícil esses daqui. Olha, vou dar uma pausa aqui e vou abrir aqui e mostrar pra vocês, viu? Olha, gente, espreia da Índia. Olha que lindo. Olha que bonitão. Não ficam quietos. Olha. Que lindo. Casalzinho. Muito bonito, né? Casalzinho de praia da Índia. Já pariu, mas só que morreu os filhotinhos que nasceu. Ah, gente, o outro lado ainda tem. Ah, tá escondido. Não dá pra ver não, viu? Thank you.
bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Mostrei aqui os preazinhos da Índia. Deixa eu mostrar aqui agora uns cachorrinhos. Estão chorando ali. Que é para fazer doação, viu, gente? Vocês que moram aí distante, quiser um cachorrinho de presente. Tá ali, marido de Papito. Cuidando ali da beleza dele. Já tirou os cachos de banana. Agora vai cuidar da beleza ali do sogro. Aqui, gente, os cachorrinhos. Cadê o outro? E mamãe do Deus, que raiva, minha mãe. Fazer doação, gente. Como é lindo, ó. Muito lindo que nasceu aqui, ó. Tem três, viu? Deixa eu mostrar aqui os... Aqui! Olha como é lindo. Tudo pintadinho, hein? Tô doando tudo, viu? Olha que lindo, ó. Estão com fome. Vai dar mamar para seus filhos, rapaz. Olha como é linda. Puxou a mamãe e o papai, ó. Aí, gente, tudo bonitinho, viu? Estão com fome. Deixa eu pegar aqui para colocar junto com a mamãe deles. Vai, pintadinho. Olha como é gordinho. Aí, gente, vem cá pegar o seu, ó. Tudo lindo. Tudo pintadinho. Aí, gente, esse vídeo rapidinho. Mostrando aqui o dia a dia aqui no sítio. Aqui, o pessoal tá com saudade de ver as coisinhas aqui do sítio. Aí galinha, tem de tudo. A pretinha. Pretinha! Gente, a bichinha, ninguém quer ela. Aqui, ó, a outra cachorra pariu. Aí só ficou pretinha. Ninguém quer pretinha. Todo dia leva uma surra da galinha, coitado. Né, pretinha? Todo dia eu levo mais sua, minha mãe, da galinha. Ninguém quer saber de mim, já porque eu sou pretinha, não acredito, manhã. Quer mamar ali no peito da mãe que não é dela, oi. Vai, manhã. Eu vou mamar, mãe, no peitinho dela, manhã. Vem mamar no peitinho dela. Ai, gente, vocês que moram distante, quer não, pretinha? Venham pegar a pretinha, como ela é bonitinha, o sapatinho, oi. Já veio com o sapatinho aqui no pezinho, oi. Aqui, ó. Tá tudo bonitinho os cachorros. Olha. Pretinha, minha irmã. Ela é sua mãe. Olha. Essa cachorra aqui, gigante. A mãe é outra. A polícia sem vergonha tá aqui mamando nos peitos dela, aí. Ontem ela quase morre. Que ela veio mamar no peito dela. Ela não é filha. Quando terminou, ela deu uma surra nela. E hoje ela tá aqui de novo. Tirando a proveito das tetas da outra cachorra. Aí, ó. Aqui, ó. Essa pretinha aqui, ó. Tá aqui no meio dos outros, ó. Mamando. Não é nem a mãe dela. Vai, não vou salvar você hoje não, viu? Eu vou deixar ele bater. Você fica aí sugando os peitos de quem não lhe pertence. Veja como ela é grande, ó. Daqui a pouco ela bate nela, porque ela tá mamando no peito dela. Pretinha, pretinha. Você quer morrer, pretinha? Meu Deus do céu, ela veio mamar de novo hoje. Tá bom, gente, esse foi o videozinho de hoje, viu? Mostrando aqui um pouco do sítio. O pessoal me pediu, que tá com saudade. Aqui, Maria tirou as bananas aqui. Aí. Olha só como hoje está maravilhoso. Aí. Tchau, gente, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.
to see from up here. The world seems small. We can sit together.